nós poderíamos exaltar o comprometimento dos nossos alunos e alunas e a força da nossa história, que iniciou no ano de 1961. Poderíamos enaltecer os nossos laboratórios e espaços de ensino e a pluralidade dos nossos cursos técnicos de graduação e de pós-graduação. Poderíamos aplaudir a nossa habilidade de manter um diálogo próximo com a comunidade e o título conquistado de melhor curso de ensino médio do sul do Brasil. Poderíamos. Mas o que nos inspira mais é saber que a nossa forma de trabalhar com excelência permite que o mundo à nossa volta possa ser, dia após dia, ainda melhor para você. Somos Colégio Politécnico. Somos o UFSM. Bom dia a todos. Vamos dar início à sessão de sorteio eletrônico público que trata do edital de vagas complementares dos cursos técnicos Politécnico UFSM, número 04 de 2023. Passo a palavra para o professor Moacir Bolzan, vice-diretor do Colégio Politécnico da UFSM, para a abertura oficial desta sessão. Bom dia. Eu, professor Moacir Bolzan, vice-diretor em exercício da direção do Colégio Politécnico da Universidade Federal de Santa Maria, declaro aberta essa sessão de sorteio eletrônico público, que trata do edital de vagas complementares dos cursos técnicos, edital número 4 de 2023. Este sorteio público está sendo realizado hoje, dia 13 de março de 2023, no campus sede da Universidade Federal de Santa Maria, no auditório do Colégio Politécnico da UFSM, prédio 70, bloco B. Encontram-se presentes para acompanhamento desse sorteio público: professor Moacir Bolzan, vice-diretor do Colégio Politécnico da UFSM; professora Berenice Santini, diretora do Departamento de Ensino do Colégio Politécnico da UFSM; professor Ivan Henrique Vey, auditor-chefe da Auditoria Interna da Universidade Federal de Santa Maria; Felipe Venturini Bassan, do Setor de Registro e Controle Acadêmico do Colégio Politécnico da UFSM; Carlos Roberto Gressler, do Centro de Processamento de Dados da UFSM; professor Gianni Petri, diretor substituto do Departamento de Ensino do Colégio Politécnico da UFSM. Contamos com a presença de um candidato, Joicemar Moraes Ferreira. O sorteio está sendo transmitido ao vivo pelo canal do Colégio Politécnico da UFSM no YouTube. No caso de falhas dos sistemas de informação ou de conexão necessários ao sorteio, informamos que o procedimento será adiado e sua realização ocorrerá após a normalização dos sistemas, em data a ser divulgada. Quanto aos participantes do sorteio, lembramos que estão aptas a participar as pessoas cuja inscrição tenha sido homologada e conste na lista definitiva de inscrições homologadas. O sorteio será realizado por meio do Sistema de Informações para o Ensino, SI, da UFSM. A rotina de software realizará um sorteio aleatório de números por meio de algoritmos e cálculos matemáticos.
Cada pessoa inscrita participará através de uma inscrição homologada que receberá, por meio deste sorteio aleatório, um número que representará uma pontuação virtual. Os números sorteados em cada curso não se repetem, não havendo, portanto, a possibilidade de empate entre as pessoas inscritas. Utilizando a pontuação virtual sorteada, o sistema faz a classificação geral das pessoas inscritas em ordem decrescente, de forma que a maior pontuação será a primeira colocação na classificação geral. Após a realização do sorteio, a pessoa interessada pode consultar seu desempenho no portal do Desempenho em Concursos da UFSM. Endereço portal.ufsm.br/desempenho. Utilizando o número de inscrição, data de nascimento informada no formulário de inscrição e selecionando o concurso Vagas Complementares Cursos Técnicos 2023-1. O desempenho mostrará a pontuação virtual aleatória obtida através do sorteio, a posição da pessoa no resultado final e a sua situação no processo. O desempenho será disponibilizado junto com a lista de classificados. Informamos que, para fins de acompanhamento e auditoria, deve-se observar o campo Semente Utilizada, com seu respectivo número, localizado no fim da página do sorteio. Também vai ser disponibilizada esta semente no relatório que vai ser gerado com a lista do sorteio e disponibilizada no sistema. A semente garante a aleatoriedade do sorteio e permite sua reprodução com resultado idêntico. Para verificar a autenticidade do sorteio eletrônico realizado, utilizando a semente publicada, siga os seguintes passos. Copie a semente informada. Acesse o endereço portal.ufsm.br/sorteio. Clique em Auditoria. Insira a semente no campo indicado. Clique em Consultar e o sistema irá gerar a lista correspondente, a qual pode ser comparada com a lista oficial divulgada na página do processo. Passamos, então, ao sorteio da pontuação virtual dos candidatos por curso, que será conduzido por Carlos Roberto Glesser. Bom dia. Então, daremos início ao processo de sorteio dos cursos. Vou compartilhar minha tela. Nesse momento, eu vou fazer o login no portal de sorteios, com meu usuário e senha. Acessando o portal de forma autenticada, eu vou entrar na funcionalidade de sortear candidatos de uma edição. Vamos localizar a edição do sorteio do Politécnico. A edição é Vagas Complementares Cursos Técnicos Politécnico 2023-1. Vou acessar ela. Já temos, então, a listagem de todos os cursos com as inscrições homologadas, que já constam na listagem que todo mundo verificou. O primeiro curso a ser sorteado será Técnico em Agricultura Noite. Vamos sortear. Sorteio realizado do curso técnico Agricultura Noite. Eu vou passar a tela para cada um, em ordem alfabética, verificar a sua posição. É a primeira coluna à esquerda.
Posição, então, de Alexandre até Augusto Barros de Castro. De Augusto Barros de Castro até Eduarda Vitória da Rosa Bica Soares. De Eduarda Vitória da Rosa Bica Soares até Isadora Gomes Flores. De Isadora Gomes Flores até Leonardo Gai Paes. De Leonardo Gai Paes até Miriam dos Santos Pereira. De Miriam dos Santos Pereira até Rodrigo Aires Cardoso. De Rodrigo Aires Cardoso até Vinícius Lopes Oldenburg. Vamos retornar para o próximo curso a ser sorteado. Próximo curso a ser sorteado, técnico em agropecuária, manhã. Vamos realizar o sorteio. Listagem dos sorteados. De Amanda de Oliveira Moraes até Vitória da Silva de Oliveira. Deu uma tela só. Vamos retornar para sortear o próximo curso. Próximo curso a ser sorteado, técnico em agropecuária, tarde. Vamos realizar o sorteio. Relação dos sorteados, de Alex de Paula de Almeida até Cristiane Nascimento da Silva. Cristiane Nascimento da Silva até Graciele Leonara Markendorf. De Graciele Leonara Markendorf até Lucas Souza Freitas. De Lucas Souza Freitas até Tayane Malman Carvalho.
de Tayane Malman Carvalho até William Rafael Bortolotti Damasceno. Vamos retornar para sortear o próximo curso. Próximo curso a ser sorteado, técnico em alimentos manhã. Vamos realizar o sorteio. Lista de sorteados, então, inicia em Adriele de Oliveira Pereira até Elisângela Maria Alman Almi. Elisângela Maria Almi até Pablo Juliano dos Santos Bica. De Pablo Juliano dos Santos Bica até Yasmin Hatic. Vamos retornar para sortear o próximo curso. Próximo curso a ser sorteado, técnico em comércio. Vamos realizar o sorteio. Sorteados: Amanda Laura Schmidt Guerra até Cláudia Thaís da Cunha Naidon. De Cláudia Thaís da Cunha Naidon até Jefferson Zorzella Souza. De Jefferson Zorzella Souza até Luiz Felipe Farias de Quadros. De Luiz Felipe Farias de Quadros até Romário Krug Oliveira. De Romário Krug Oliveira até William Ezequiel Fontoura da Silva. Vamos retornar para sortear o próximo curso. Próximo curso a ser sorteado: técnico em contabilidade noite. Vamos realizar o sorteio. Listagem dos sorteados começa Albino Henrique Brenner até Bianca Gomes Machado. De Bianca Gomes Machado até Darline dos Santos Teixeira.
Darlene dos Santos Teixeira até Fabrício Ribas Ferreira. De Fabrício Ribas Ferreira até Jaqueline Aparecida Padilha Ferreira. De Jaqueline Aparecida Padilha Ferreira até Luan Schmidt Rigg. De Luan Schmidt Rigg até Morgana Toneto de Souza. De Morgana Toneto de Souza até Rosana Ximenes Silva. De Rosana Ximenes Silva até Zilene Cristina da Silva. Vamos retornar para sortear o próximo curso. Próximo curso a ser sorteado, técnico em cuidados de idosos. Vamos realizar o sorteio. Listagens de sorteados, Adriana Brondani até Isabel Machado de Ávila. Isabel Machado de Ávila até Rosângela da Silva Rie. Rosângela da Silva Rie até Titiane Venturini Gonçalves. Retornar para realizar o próximo sorteio. Próximo curso a ser sorteado, técnico em farmácia amanhã. Vamos realizar o sorteio. Listagem dos sorteados. Começa em Adriane Felim Mota até Ana Vanessa Leite Gomes. Adriane Vanessa Leite Gomes até Carolina Guedes de Freitas. De Carolina Guedes de Freitas até Edília de Fátima Camargo Mate. De Edília de Fátima Camargo Mate até Giovana Dias Soares. De Giovana Dias Soares até João Vitor Santos de Barcelos.
de João Vitor Santos de Barcelos até Letícia Terezinha Prates dos Santos. De Letícia Terezinha Prates dos Santos até Meirelle Souza das Neves. De Meirelle Souza das Neves até Rosiclaire Bouzan Palma. De Rosiclaire Bouzan Palma até Vanise Maria Rens. De Vanise Maria Rens até Zeli Odete da Silva Silveira Gonçalves. Vamos retornar para o sorteio do próximo curso. Próximo curso a ser sorteado, técnico em fruticultura EAD. Vamos realizar o sorteio. Estágio dos sorteados começa Adão Rodrigo de Medeiros até Camila Pinheiro da Silva. Camila Pinheiro da Silva até Débora Reck. Débora Reck até Fernanda Alves Carmin. Fernanda Alves Carmin até Janete Lima Rodrigues. De Janete Lima Rodrigues até Lenise Lima Santini. De Lenise Lima Santini até Marlene Terezinha Soares Rodrigues. De Marlene Terezinha Soares Rodrigues até Patrícia Rossato Fracari. De Patrícia Rossato Fracari até Silvia Letícia Silvestre Martins. De Silvia Letícia Silvestre Martins até Vinícius Spolaor Fantinel. De Vinícius Spolaor Fantinel até Viviane Medianeira Mário Dutra. Vamos retornar para o sorteio do próximo curso.
Próximo curso a ser sorteado, técnico em geoprocessamento noite. Vamos realizar o sorteio. Sorteados de Adriano Escobar Lencina até Eduardo Roberto Soares Manzoni. De Eduardo Roberto Soares Manzoni até Jefferson Maurício Araújo Prates. De Jefferson Maurício Araújo Prates até Nara Elusa do Nascimento Alves. De Nara Elusa do Nascimento Alves até Johan Rodrigues da Silva. Vamos voltar para sortear o próximo curso. Próximo curso a ser sorteado, técnico em informática tarde. Vamos realizar o sorteio. Relação dos sorteados, começa Adelício Lucas Alberto até Christian Jensen Boff. De Christian Jensen Boff até Gabriel Costa dos Santos. De Gabriel Costa dos Santos até Jean Pedro Moraes Dias. De Jean Pedro Moraes Dias até Lorenzo Marinho dos Santos. De Lorenzo Marinho dos Santos até Paulo Rogério Lima de Souza. De Paulo Rogério Lima de Souza até Tatiana da Silva Figueiredo Becker. De Tatiana da Silva Figueiredo Becker até Ian Xavier Sausen. Vamos retornar para o sorteio do próximo curso. Próximo curso a ser sorteado, técnico em meio ambiente, tarde. Vamos realizar o sorteio. Listagem dos sorteados começa em Alessandra Ramos de Oliveira até Jaqueline Lima da Rocha. De Jaqueline Lima da Rocha até Roseli Rodrigues Moura.
de Roseli Rodrigues Moura até Wesley Melo da Silva. Retornar para o sorteio do próximo curso. Próximo curso a ser sorteado, técnico em paisagismo, manhã. Vamos realizar o sorteio. Relação dos sorteados começa em Aldrin Martins de Moraes até Emília Rosseto Fosqueira. De Emília Rosseto Fosqueira até Luciano de Freitas Vasconcelos. De Luciano de Freitas Vasconcelos até Sandra Vestena Muraro. De Sandra Vestena Muraro até Wilson Carlos Nicoloso. Vamos retornar para o sorteio do próximo curso. Próximo curso a ser sorteado, técnico em secretariado noite. Vamos realizar o sorteio. Relação dos sorteados, Alan Doss até Andriele Severo Ferraz. De Andriele Severo Ferraz até Clarice Lopes dos Santos. De Clarice Lopes dos Santos até Emily Vieira da Luz. De Emily Vieira da Luz até Emily Flores dos Santos. De Emily Flores dos Santos até Catiana Correia de Almeida. De Catiana Correia de Almeida até Luiz Henrique Portela da Silva. De Luiz Henrique Portela da Silva até Miguel Henrique Flores Dias. De Miguel Henrique Flores Dias até Sávia Beatriz Salles Ferreira. De Sávia Beatriz Salles Ferreira até William Nogueira de Oliveira. Vou retornar para sortear o próximo curso.
Próximo curso a ser sorteado, técnico em zootecnia, manhã. Vamos realizar o sorteio. Relação dos sorteados, começa em Aline Manhago Claro, até Letícia Braga Balcone. De Letícia Braga Balcone até Vitória Jardim da Costa. Vamos retornar. Dessa forma, a gente conclui o sorteio de todos os cursos técnicos na edição de vagas complementares cursos técnicos Politécnico 2023-1. Passo a palavra para o Jean. Muito obrigado, Carlos, pela condução do sorteio. Informamos que a lista de pessoas classificadas será publicada amanhã, dia 14 de março, na página do processo. E chamadas complementares poderão ser publicadas na página do processo até o preenchimento total das vagas ofertadas. Passo a palavra ao Felipe Venturini Bassan, do Setor de Registro e Controle Acadêmico do Colégio Politécnico da UFSM, para que possa passar algumas orientações e informações aos candidatos sobre os próximos passos. Obrigado, professor. Bom dia a todos. Inicialmente, então, eu gostaria de agradecer as 1.589 pessoas que e ao spam do e-mail informado no momento da inscrição neste processo seletivo. É por meio dele que nós, da UFSM, iremos nos comunicar com a pessoa classificada depois da análise dos documentos para informar a situação da confirmação de vaga. Se tudo estiver correto, a pessoa receberá um e-mail comunicando que a sua vaga foi confirmada, contendo o número de matrícula e algumas instruções. Caso seja necessário complementar a documentação, o candidato receberá um e-mail com o parecer do indeferimento, com prazo de 72 horas úteis para solicitar recurso no próprio portal de confirmação de vaga e complementar a documentação. É imprescindível a observância dos prazos, pois o portal é configurado para ficar aberto de acordo com os períodos estabelecidos pelo edital e pelo parecer,
no caso de documentação faltante. Depois de passado o período de confirmação de vaga e os possíveis recursos, os candidatos suplentes devem ficar atentos às outras chamadas que poderão ocorrer, caso todas as vagas não sejam preenchidas nesta primeira chamada. Para aqueles que receberem e-mail informando que a vaga foi confirmada, a matrícula será automática nas disciplinas do primeiro semestre, sendo que as aulas iniciarão no dia 20 de março. O setor de registro e controle acadêmico do Colégio Politécnico fica à disposição de vocês. Inclusive, se alguém tiver alguma dificuldade na confirmação de vaga, pode entrar em contato conosco pelo telefone 55-3220-8059, pelo e-mail secretariaescolar@politecnico.fsm.br ou também pode vir pessoalmente no térreo do Bloco G aqui do colégio. Agradeço, então, a todos e passo a palavra para o professor Gianni Petri. Obrigado, Felipe, pelas informações. Bastante importante agora os candidatos classificados prestarem atenção nesses próximos passos. Passo, então, a palavra para o professor Moacir Bolzan para o encerramento desta sessão. Então, inicialmente, eu gostaria de agradecer aos nossos colegas servidores que se dedicaram muito para que esse processo hoje fosse exitoso como foi. Quero agradecer também à reitoria pelo apoio incondicional que tem nos dado tudo que nós empreendemos aqui, de modo particular a presença do professor Ivan, do Carlos, do CPD, da Prograde. Quero agradecer também a todos os candidatos que enxergaram no Colégio Politécnico uma possibilidade de uma boa formação profissional. E também quero cumprimentar a todos os que foram os escolhidos, né, e aqueles que não foram, né, novas oportunidades virão. Eu agradeço a todos e declaro encerrada essa sessão do processo de sorteio público, conforme o edital de vagas complementares dos cursos técnicos do Colégio Politécnico, edital número 4 de 2023. Dessa forma, está encerrada esta sessão do processo de sorteio público, conforme o edital de vagas complementares dos cursos técnicos Politécnico UFSM, número 04/2023. Um bom dia a todos.